Olha, ao longo do, destes, destas semanas, o quadro Foco e Gestão, que o Sullivan França vem nos dando essas informações muito interessantes para o nosso universo, é, nós já falamos do chamado entre-empreendedor, é, da forma como isto é, acontece dentro da empresa, que é o nosso colaborador do dia a dia. Agora tem um negócio importante, Sullivan. Quais são as consequências de uma empresa não identificar este colaborador, este esta pessoa que seria muito importante. A não identificação desse desse empreendedor impacta justamente na questão do talento dentro da organização. Né? Hoje as empresas brasileiras têm uma grande dificuldade no reconhecimento de talentos e muitas vezes por não reconhecer acontece um dos piores pontos que é você perder um talento muitas vezes. E perder um talento pode gerar diversos impactos para uma empresa, desde um impacto financeiro que muitas vezes é o o mais comum de todos. Né? Mas o maior desafio é você sempre ter uma renovação de um time. Quando você tem um time sempre sendo renovado, muitas vezes a identidade da empresa se perde, os valores da empresa acabam se perdendo. Então eu costumo dizer, Carlos, que a, é, o que a empresa acaba perdendo do ponto de vista financeiro é o que menos geraria um impacto. Né? Na, na, na corporação, mas perdeu seus valores, perdeu a sua essência, a identidade da empresa, ela vai, ela vai mudando a cada troca, a cada renovação de time, a cada renovação de equipes. Então não é só o, o talento humano que você está perdendo, você está perdendo a essência como um todo. Isso é um grande cuidado que as empresas precisam considerar. É, e considerando principalmente que a economia começa a andar mais vigorosa Muita gente já perdeu, uh, o, o, o seus, os seus talentos foram perdidos ao longo desta coisa que aconteceu e agora tem que recuperar. E você tem que preservar o que você tem, né? Sim. Além de preservar o que você tem, agora você tem que começar a dar velocidade para o negócio de, na maneira que o mercado vai aquecendo novamente. Então, essa velocidade, quando você não tem talentos no seu time, imprimir uma certa velocidade não é algo tão simples assim. Obrigado, Sullivan. Muito sucesso e a gente está à sua disposição. Eu que agradeço. Semana que vem tem mais. Vamos lá.